Então, puto, olha aí, meu. Aí, mano, desculpa, foi sem querer. Bom dia, malta. Bom dia, alegria. Então, tudo bem? Dormiram bem? Aí, olha, eu dormi muito bem. Esta tenda é espetacular. Pois, nós sabemos. Então, como assim vocês sabem? Passaste a noite toda a ressonar, girafa. Foi por isso que nós viemos cá para fora. Aí, bem, desculpem. Ah, eu pareço um trator a dar as últimas. Não. Oh, mas digam lá que não foi a grande surpresa. Eu ter aparecido cá. Tornei a vossa noite lendária. Diz lá que não. Gil. O que foi? Bem, olha, quando é que vamos embora? Ah, por mim íamos já. Gil. Já? Já? Não, nós acabámos de acordar. Não, nós temos que ir fazer uma cena divertida. Ou vamos às cascatas. Vamos às cascatas. São tão giras. Não estás de férias connosco. Oh, mas é como se estivesse. Estamos aqui todos juntos. Oh, mas olha, antes de irmos às cascatas, eu preciso é de comer, que eu estou com uma grande larica. O que é que vocês trouxeram para pitar? Aqui. Tem bolachas? Acho que sim, procura. Está onde? Aqui atrás? Aqui, vou virar. Está a lanterna? Desculpa lá. Ei, não, não, e pouco o chouriço do meu pai. Eu acho que trouxe isso daqui. Fala, tem piada. Uma piada? Aliás, eu dormi muito bem.